Solskjær sonen av Salarsteinen. É Uden, eu estou dizendo. Não seja burro, Brau. Todos sabem que Odin lidera a caçada selvagem. Eivor, quem lidera a caçada selvagem? Odin? Por quê? Eu estava explicando a ele como é a Oscoreia. Esse aí quer transformá-la num desfile. Não um desfile, uma procissão. Pensei que alguns poderiam se vestir como deuses das duas terras. Talvez possa nos liderar, Eivor. A Oscoreia não é uma celebração. É quando o véu entre os mundos fica mais fino e os mortos nos assombrarão se não os honrarmos. Verdade. E dizem que os deuses vêm a Midgar para caçar. Não só feras, mas homens também. Não seria sábio atrair a atenção deles. Você tem razão em temer a ira dos deuses, Danesa. Mas não é se escondendo que vai escapar da caçada selvagem. Já falei pra não incomodar os nativos, tio. Andou usando as ervas de novo? Não me menospreze, seu merdinha. E é melhor me chamar de irmão Maxwell como todo mundo. Ninguém te chama assim. Eu já te vi por aí plantando seus vasos fumegantes. O vilarejo inteiro cheira como uma cabana de vidente. Coloco esses vasos em lugares onde o tecido do véu está mais fraco, para que notemos as ameaças invisíveis antes que nos ataquem. Desculpe, Eivor. Ele aparece assim, sem aviso. Eu disse que ele poderia ficar comigo enquanto estivesse aqui. Tem razão em oferecer hospitalidade. E nós devíamos marcar a caçada selvagem de algum jeito. Ela é motivo de medo para pessoas das duas fés. E como acha que devemos marcar a Oscoreia, Eivor? Com testes de habilidade e força. Como o tiro ao alvo de Tira. Mostrar a caçada que aqui não tem presa fácil. Suinda está preparando outro evento e o último torneio dela foi um sucesso. Ótimo. Diga a ela que usaremos não para celebrar, mas para nos prepararmos para a caçada selvagem. Diga você. É você quem está liderando essa preparação. Eu? Eu não... E não esqueça de visitar a homenagem de Gudmund aos mortos. Ou vai dizer que não notou o barco no meio do assentamento. Eu notei o barco, sim. Ótimo! Que a sabedoria de Odin te guie. Então, sem procissão. Tenho um trabalho melhor para você, Brown. Você julgará quem teve feitos dignos de impressionar os deuses. Será o guardião das fichas. Vou ser o melhor juiz que você já viu, Eivor. Vá até o Norvid para ver as fichas. Diga que eu te mandei e encontro você mais tarde. Minhas ervas me permitem ver o invisível. Mas é você, como líder, quem deve atravessar o véu e descobrir os mistérios do mundo subterrâneo. Eu nunca disse que liderava. Talvez eu devesse deixar o Brau fazer a procissão.